Boa tarde, canal maravilhoso, abençoado de Deus, né? Vocês curtem aí, comentam, fazem com a minha lavanda aqui, aprendi, ajudou, eu fui lavando. E ela foi pano pra secar pra mim, né? Ajudou aí, graças ao Senhor Jesus. Olha aí, você vê roupa, viu, gente? Roupa aí, graças ao Senhor Jesus, né? Roupa íntima, nós lavamos ontem, né? Lavamos ontem, roupa íntima, nós cobertas. Agora lavamos, terminamos agora, gente, graças ao Senhor. Entramos ali, né, a casa do Senhor Jesus e bênção de Deus, gente, olha aí. Compartilha aí, né? Comenta, inscreve nesse canal. Amém? Que Deus abençoe. Fique na paz do Senhor Jesus e curte nós nessa live em nome do Senhor. Amém? Oi, pessoal. Tudo bem com vocês? Peço que você deixe muito bem o like, se inscreve no canal, ative o sininho de notificações. Pra vocês não perderem nem ver meu comenta e compartilha. Pessoal, beijos. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Beijo.